Leio que a Universidade de Cambridge fez uma pesquisa sobre corrupção, se vale a pena ou não. Ela analisou 166 casos de suborno em 52 países e disse: empresas que dão propina a políticos recebem de volta aproximadamente 10 vezes o dinheiro em vantagens ilegais. No meu blog, clique na descrição dessa postagem, você tem o link a ele. É uma matéria muito interessante falando sobre o crime compensando, o que é muito triste. Os detalhes dessa pesquisa estão lá, acesse. Mas independente do crime compensar ou não, o crime não vale a pena para ninguém. Pensemos nisso.